Olá, Marisa, boa noite. Oi, boa noite, Fernando, tudo bem? Tudo ótimo, e você? Também, tudo ótimo, tudo perfeito. Legal. Vamos lá, estamos iniciando mais uma live sobre orientação de carreira, né? Dessa vez nós vamos falar sobre um tema bem bacana, né? Que é trabalho de home office, né? Como não enlouquecer trabalhando no home office, né, Marisa? Que é um tema que muitas empresas, muitas pessoas vêm nos perguntando para dissertar sobre esse assunto, né? Então, nós achamos bem interessante colocar nesse momento um tema desse para a gente dissertar e falar com vocês. Então, mais uma vez, boa noite a todos. É um prazer enorme ter vocês aqui conosco. Pessoas tanto no Facebook quanto no LinkedIn, estamos ao vivo nas duas plataformas. E eu gostaria de iniciar me apresentando. Então, sou Fernando Nunes, sou CEO da Gluck Consulting. A Gluck é uma consultoria que está no mercado brasileiro desde 2011. Nós temos uma atuação muito forte com recursos humanos em quatro pilares: dois pilares de Executive Search, um pilar de desenvolvimento humano e um pilar de project. Hoje nós temos dois escritórios aqui no Brasil, um em Campinas, outro em São Paulo, e temos também um escritório em Miami, nos Estados Unidos. Então nós somos considerados hoje uma multinacional brasileira e somos referência no Brasil atuando na área de comércio exterior e logística. Essa é a Gluck Consultoria. Nós fazemos parte de uma associação internacional, que é a Experts for Experts. Nós representamos eles no Brasil e América Latina. Tá? Marisa, vou deixar você se apresentar, né? Nosso protocolo, depois eu entro aí no tema. Então, mais uma vez, seja bem-vinda, Marisa. Marisa é nossa sócia da Obrigada. divisão de desenvolvimento humano. E fale para as pessoas quem que é a Marisa e o que que nós temos de projeto, principalmente, Marisa, que os clientes estão nos pedindo na área de DHO. Boa noite, Fernando. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Bom, eu sou a Marisa, Marisa Fernandes. Sou uma profissional de recursos humanos. Tem alguns aninhos aí que eu já venho batalhando nessa área, que eu sou apaixonada. Tenho 26 anos em recursos humanos. Trabalhei em algumas multinacionais, trabalhei na Ceva, na DHL, na Schenker, na Geodis, no grupo TPV, que é uma empresa chinesa fabricante de monitores e televisores. E minha última passagem como vice-presidente de recursos humanos foi no Dia Supermercados, até o final do ano passado. E aí, em janeiro, eu me somei à Gluck para poder oferecer aos clientes toda a gama, todos os subprocessos de recursos humanos que não são referentes a recrutamento e seleção, que é o que a Gluck já tinha no passado. Então, toda a parte de desenvolvimento de pessoas, coaching, mentoring, orientação de carreira, treinamentos operacionais, treinamentos comportamentais, span of control, para a gente mensurar quantas pessoas a gente precisa ter em cada área, fazer um mapeamento dos cargos dos executivos, juntamente com as pontuações, para a gente poder colocar as pessoas nas caixinhas corretas e depois ter uma mensagem muito clara, quando a gente falar de promoções, méritos, enfim. A questão de employer branding também, como alavancar a marca empregadora no mercado e também dentro da empresa, né? Porque muitas vezes os funcionários não têm orgulho de trabalhar na empresa e não conhecem muito bem a empresa. Enfim, todos esses pilares que Recursos Humanos trabalha e oferece aí uma oportunidade interessante sempre linkado ao negócio, né? Um RH estratégico também, né, Fernando? Nós temos oferecido para os clientes. E nesse momento, temos alguns projetos. Um deles é a orientação de carreira, que eu já comentei. Então, tem uma demanda aí bastante interessante. As pessoas têm necessidade de entender onde elas estão posicionadas comparadas com o mercado e também como elas têm que fazer para alavancar alguma mudança ou uma promoção, enfim.
Então, orientação de carreira é o primeiro projeto que está dando está sendo um sucesso. Temos várias pessoas, hoje eu tenho atendido várias pessoas nesse projeto de orientação. O outro é a questão do home office. Então, as empresas, muitas empresas decidiram por entregar prédios, entregar andares e tal, e aí oferecer também a condição das pessoas ficarem alguns dias em casa e outros dias na empresa, ou 100% em casa. Porém, e que é um assunto que nós vamos falar hoje, né? Isso não são flores, né? Para nossa surpresa. Enquanto todo mundo achava que ia ser maravilhoso e tudo mais, não é bem assim. Então, tem algumas dificuldades, algumas adaptações, vamos dizer assim, né? Então, tem um processo aí que nós desenvolvemos para a gente poder fazer um diagnóstico com as pessoas e também fazer um link com a condição da empresa para poder ajudar as empresas nessa condição de oferecer home office para os funcionários. Também é um projeto de momento, né, um projeto muito interessante e muito importante, porque, de novo, enquanto todos achavam que ficar em casa trabalhando seria maravilhoso, nós estamos constatando por vários clientes, por pessoas de recursos humanos, que a situação não é bem assim, né? Isso, Marisa, isso é que é o nosso diagnóstico estrutural home office, né, que inclusive nós vamos organizar um workshop com algumas pessoas de empresas. Então, se você tem alguém na sua empresa que acha interessante conversar conosco, passe o nome dessa pessoa, porque nós vamos fazer esse workshop para falar um pouco do que é esse diagnóstico estrutural home office, né? Que nós trabalhamos aí em quatro pilares, né, Marisa? A parte pessoal, a parte estrutural, a parte profissional e a parte jurídica, né? Então, é um diagnóstico muito interessante, ele sai o relatório de cada profissional, o quanto que cada um se adapta, e a gente vê cada surpresa quando a gente faz esse trabalho, né, Marisa? E principalmente também, tocando um pouco na parte jurídica, tem muitas coisas que ainda não estão claras, né? Então, isso também pode apoiar, nós temos parcerias com advogados trabalhistas especializados na área trabalhista, e aí, então, esse trabalho em conjunto, ele pode ajudar muito as empresas. É isso aí. Então, né, Marisa, vamos falar do nosso tema um pouco, entrar no nosso tema, que é a parte do home office, né? Como não ficar maluco com home office. Antes de a gente começar, né, e eu vou passar a palavra para você falar um pouco sobre o tema, eu pergunto para as pessoas que estão nos assistindo, né, quem imaginaria que o ano de 2020 seria trabalhado de casa? Quem fez o planejamento lá na virada do ano, pensando assim, esse ano eu estarei mais próximo dos meus familiares, esse ano eu estarei mais próximo ficarei mais presente em casa, esse ano eu vou fazer todas aquelas atividades da minha casa que eu planejei por muitos anos, esse ano a partir de março, eu não irei mais para o escritório, e vou ficar o tempo inteiro dentro de casa. Esse ano, os meus filhos não irão para a escola e ficarão junto comigo em casa. Né? Esse ano, eu me dedicarei a estar mais presente às atividades dos meus filhos na escola. Quem imaginou isso lá em 2020? Se tiver alguém, por favor, me escreva. Porque muito importante que nós estamos estudando, né? Então, antes de iniciar, eu e a Marisa, nós estamos nos aprofundando muito nesse tema do homework, né, do home office, estudando bastante, entendendo toda a parte positiva e negativa. Tem os dois pontos, positivo e negativo. Então, pessoal, hoje nosso bate-papo vai ser bem interessante. Tragam perguntas, né? Coloquem aqui as suas perguntas, seus comentários. Lembrando que, se tiver alguma pergunta bem interessante, a gente sobe aqui para a gente responder, ou então a gente responde mesmo só lendo aqui a pergunta. Então, mais uma vez, gostamos muito da participação de todos. Participem. Com certeza. Marisa, fala para a gente o que você entende deste momento e o que você vê de diferente do home office. Então, Fernando e todos que estão aqui nos ouvindo, trabalhar em casa, o famoso home office, é o sonho de consumo, né? E é uma maneira de dizer, de 11 pessoas, 10 pessoas realmente querem ficar
em casa trabalhando, como você mesmo disse, né? Mas ao contrário do que a gente pensa, ganhar a vida dentro de casa, no lar, doce lar, pode não ser esse paraíso que todo mundo imagina. E realmente, todo mundo imaginava isso que você falou. Aí eu vou poder me dedicar para os meus filhos, eu vou poder fazer tudo aquilo, eu vou poder ir no dentista, eu vou poder fazer minhas coisas particulares, eu vou poder trabalhar e tudo mais. E aí, no final da história, as pessoas se depararam com uma situação muito diferente. Então, você imagina a cena, Fernando. Você está trabalhando, de repente, seu filho começa a brigar com... são irmãos, né? Um irmão começa a brigar com o outro. O cachorro resolve rosnar para o gato. E você está numa reunião. O interfone toca avisando que chegou uma encomenda e você está sozinho em casa, em outro momento, né? Não tem o gato, não tem pessoa para poder atender o interfone e você tem que atender o interfone e provavelmente descer para buscar uma encomenda. E nessa mesma hora, você está no telefone com um cliente ou um fornecedor. Então, é de enlouquecer isso tudo, né? E eu duvido que isso não esteja acontecendo com as pessoas que estão nos ouvindo. Porque é uma coisa comum, faz parte do dia a dia, né? Então, é fácil de enlouquecer desse jeito, né? Sim e não. Depende de como você vê essa situação. Então, se você souber administrar, se você se preparar, eu imagino que esse problema ele diminui bastante. Então, algumas dicas que vão aqui... para a gente poder passar para as pessoas. E, na verdade, nós também estamos aprendendo, né, Fernando? Não é uma coisa assim, aconteceu a pandemia, a Marisa e o Fernando já são especialistas em home office. Não. Nós fomos e voltamos com muitas dúvidas, muitas situações, de novo, principalmente na parte jurídica. Então, porque gera muita dúvida para as empresas, né? Então, eu acho que manter o discernimento e tentar planejar todo esse home office ajuda bastante. Primeiro, crie um local de trabalho. Marisa, só antes da gente falar do local de trabalho, deixa eu só colocar um tema, que assim, caso alguém que está nos assistindo aqui tenha algum caso que aconteceu com você, compartilhe conosco, a gente vai achar bem interessante receber aí, né, pessoas que têm algum caso de home office que aconteceu, e o que você falou é exatamente isso, Marisa, era um desejo de todas as pessoas trabalharem home office. Só que a partir do momento que um mês foi legal, 2 meses, nossa, eu tive tempo para ficar com meu filho, eu tive tempo para fazer algumas atividades aqui em casa, mas chegou um determinado momento que muitas pessoas estão vendo que realmente não é bem assim. E essa é a ideia da nossa live de hoje, é ajudar quem quer trabalhar no home office a ter uma estrutura uma base estrutural para conseguir ter um bom home office. Então, é isso que nós vamos tratar hoje. Então, Marisa, você estava comentando, né, de criar um local de trabalho. Fala para o pessoal aí que você entende. Seria a minha primeira sugestão. E, na verdade, também, Fernando, que eu estou pensando, esse home office, ele, como você mesmo comentou, ele começou em março. Então, eu imagino que as pessoas já estão melhor adaptadas hoje. Porém, essas dicas podem ajudar bastante, porque eu imagino que muita empresa vai continuar com essa situação. Como eu falei, muitos andares foram entregues, muitos prédios foram entregues, e as empresas gostaram dessa situação do home office, porque foi bom, as coisas fluíram profissionalmente falando. Só que você, dentro de casa, tem que criar um ambiente saudável para você poder trabalhar. Então, a primeira dica que eu dou, criar um local de trabalho decente, assim, que você consiga administrar. Então, demarcar o seu território, né? Aqui vai ser o meu escritório. Então, estabelecer um cômodo da casa como o seu escritório. Coloca tudo de escritório nesse local. Por quê? Porque você mesmo, psicologicamente, vai se sentir num escritório e vai conseguir focar e se concentrar. Então, dê preferência para locais mais silenciosos da sua casa. Saia longe, fique longe de cômodo com a janela perto de um playground. Vamos imaginar, você mora num prédio, mora no primeiro andar.
E aí você fica no, perto da janela, onde tem um playground, onde tem uma piscina, por exemplo. Você não vai conseguir se concentrar. Então, realmente, essa... isso já é o primeiro passo aí que eu acho que é importante, né? É, procure cômodos arejados e bem iluminados também é uma boa pedida. Até eu, no começo, tive problemas com a iluminação, né, Fernando? Você lembra disso? Lembro. Que aí a gente protestando, né? Você foi, ia num lugar da casa, ia no outro. Era e contra a luz, era na frente da luz, e aí eu tive vários problemas. Eu fiz uma live que não deu para mim enxergar, foi. Mas assim, o começo sempre é um pouco difícil, né? E aí você vai se adaptando, né? Se você é amante da natureza, uma sugestão: coloca uma planta na sua mesa, ou atrás, que você vê que enquanto você está numa reunião, a planta aparece, dá um tom de escritório, né? Retratos da família na mesa pode parecer besteira, mas se você coloca no seu escritório, coloque também na mesa, que é o seu escritório, na sua casa. Então, trate seu home office como um escritório de verdade. Então, não pense assim, ah, eu vou deixar de qualquer jeito, porque isso também vai terminar e tudo mais. Não, você precisa se concentrar, você tem que produzir. Então, você tem que estar num ambiente que te remeta ao escritório. Isso é bem importante. Lembrando que um ponto muito interessante esse, Marisa, que assim, o próprio nome diz, né? Home office é um local de trabalho. Então, exatamente, quando você tem o seu espaço ali reservado, é para trabalhar, é para você estar dedicado e concentrado no que você tem a desenvolver para a empresa. Então, um ponto que eu coloco aqui também, que é muito importante, quando você marcou o seu espaço, você desenvolveu ali que ali será o seu local de trabalho, você fazer um acordo também interno. Faça um acordo com seus familiares. Então, sim, que eles saibam que ali é o local que você estará trabalhando, que você estará desenvolvendo as atividades da sua empresa, né? E explique para eles o que é. Você que tem filho pequeno, é um caso bem interessante, Marisa, é uma dica bacana. As pessoas que têm filho pequeno, então eu demarquei aqui meu local de trabalho, aqui que eu vou fazer as minhas atividades para a empresa. O filho pequeno, ele vai ser muito curioso. Ele vai querer muito entender o que tanto meu pai faz ali. Então, uma dica, você que hoje está trabalhando muito com videoconferências e seu filho está curioso, traga ele em uma videoconferência. Traga ele em uma que não seja com um cliente, um fornecedor, algo muito importante. Uma reunião que você esteja com um colega de trabalho ou com um amigo, com quem quer que seja, que não vá interferir. Traga o seu filho para ele ver o que você está fazendo. E aí, a partir disso, vai sanar totalmente a curiosidade dele. Então, é importante fazer isso, e é uma dica muito, muito legal, eu vi pessoas fazendo isso. Então, traga, apresenta, e aí pede para ele, fala aqui, esse daqui é o amigo do papai, que trabalha com o papai na empresa, e coloca ele para falar ali. Ele vai travar, ele vai falar um oi, ficar com vergonha, e ele não vai querer mais aparecer em nenhuma videoconferência sua. Então, faça um desse, coloque ele. E o mais importante é ter um acordo familiar, ter um acordo, pessoal, que nem agora, estou em live das 18 às 19 horas, por favor, tentem se conter em termos de volume de voz, de não entrar aqui no quarto que eu reservei para o meu home office. Então, ter esse acordo familiar, né? Então, reservar o seu canto, como a Marisa falou, e ter o seu acordo, porque eu vi, sábado, eu estava vendo na CNN, tinha um médico falando, ele estava lá em Fortaleza. Ele estava falando sobre a pandemia, e olha que caso interessante, mas ele falando sobre a pandemia, dissertando, né, sobre os casos que, né, que aconteceram, e uma pessoa da família dele passou atrás dele. Ele estava ao vivo na CNN. Uhum. O que aconteceu? Essa pessoa ficou desconcertada, ele ficou sem... Ele não conseguiu mais ficar concentrado para o que ele estava fazendo, porque dava para ver no olhar dele que ele ficava olhando para a pessoa, ele ficava olhando para o lado, se concentrar, né? Uhum. Então, é muito importante isso, você ter esse acordo familiar, que as pessoas saibam que você está ali a trabalho naquele momento.
né? Se você está numa entrevista para algum, para alguma jornal, revista, empresa, reunião, é muito importante que isso aconteça, né? Então, reservar o seu canto e ter esse acordo. Com certeza. Outro ponto que é importante também, Fernando, é você estabelecer uma jornada de trabalho razoável. Então, ok, você trabalha em casa, mas você tem que estabelecer uma carga horária de trabalho e cumprir, né? E não pensar assim, ah, eu vou acordar na hora que eu despertar e eu vou ficar até muito tarde, não faço intervalos, não saio para almoçar, então assim, e tudo fica muito bagunçado. Então, é muito importante você ter essa jornada definida, tá? Isso vale independente de horário que você escolher para executar suas atividades. Vão imaginar que você seja uma pessoa da noite. Então, você gosta de acordar mais tarde, porém, você fica até de madrugada. Mas que isso seja uma constante todo, né, todos os dias que isso aconteça. Porque aí, então, você mudou o seu horário. Você entra para trabalhar às 11 e fica até mais tarde. Então, tudo bem. Mas que seja uma rotina, né? Então, você sente que produz mais à noite e seu negócio permite que você trabalhe nesse período. Então, eu não vejo problema nenhum, tá? É uma das vantagens de trabalhar em casa, aliás, né? Então, você pode realmente fazer o seu horário desde que seja uma quantidade de horas que o seu corpo suporte, né? É importante, né, Marisa? Que esteja acordado com o seu gestor, que seja acordado com a sua empresa. Né? Sim, sim. Porque se você decide, não, eu rindo mais à noite, então eu vou, né, me dedicar ao trabalho na parte da tarde. Só que de manhã, sua caixa de e-mail está cheia, seu WhatsApp está cheio de pessoas te solicitando para o trabalho. Então, esse acordo tem que ser também com quando o gestor. Possível. Sim. Por exemplo, se você trabalha numa multinacional europeia, você não consegue fazer isso, porque eles estão às 5 horas para frente, então quando você acorda, eles já estão esperando suas respostas. Então, se contente, porque nesse caso não é possível, né? Então, administre da maneira que seja possível, de acordo com a sua empresa, com o gestor, e se é uma multinacional também, que aí, se é uma multinacional europeia, eu diria que aí fica um pouco mais complicado, né? Bom, como você falou também... Não, pode falar, Marisa. Um outro ponto, mas que você também já falou, mas apenas para reforçar. Evitar distrações, né? Todo mundo tem ou filhos, gato, papagaio, cachorro, enfim, né? Estabeleça esses limites. Então, crianças aprendem cedo. Então, comece cedo a deixar claro que a regra é essa. E eu concordo, eu gostei desse seu exemplo. Você convidar a criança para vir... A criança vai matar a curiosidade e depois ela não vai querer mais. Então, a curiosidade em criança existe. Então, aí você mata a curiosidade dela e ela não vai mais querer ficar entrando, né? Sabe uma outra coisa que também distrai muito no home office, Marisa? São as redes sociais. Então, um cuidado muito grande que as pessoas têm que ter de se desligar das redes sociais, porque isso é uma coisa que... No trabalho já distrai a gente, em casa mais ainda, porque... eu vou dar até um exemplo lá do começo. Olha que interessante como que é a nossa cabeça, Marisa, e como que é a cabeça do ser humano, né? Quando nós entramos todos para home office, todos para ficar em casa, veio quantas pessoas não receberam, né? Você recebeu, eu recebi, as pessoas que estão nos assistindo aqui receberam também. Muitos memes... de pessoas, não tenho mais o que fazer, já lavei a cozinha 3 vezes, já passei por todos os canais de televisão, né? Por quê? Porque nem todas as pessoas têm a mentalidade de que estar em casa trabalhando é o home office. Né? Exatamente. Quantas vezes, né, um parente seu, uma pessoa de mais idade, ligou e você estava trabalhando de casa, a pessoa falou, você não foi para o trabalho hoje? É difícil, né? Então, a pessoa liga e aí você atende o telefone. Você não foi trabalhar hoje? Quer dizer, é um pouco cultural, né? Esse nosso estar em casa. Então, as distorções com redes sociais... tem um estudo que eu vi que as redes sociais, elas aumentaram
mais de 50% as trocas de mensagens, de memes, coisas nesse sentido, no período agora do home office. Nossa. Porque muitas pessoas não entendem isso, que está no local de trabalho, e eles saem passando durante o dia inteiro informações. É. Então, se tem uma rede social que tira a sua atenção, desliga aquela rede social no período que você está trabalhando. Uhum. Isso daí pode, pode ser uma coisa tão simples, mas eu já vi pessoas errarem documentos, errarem informações por distração e que veio de rede social. Depois a pessoa me falou, aquele documento lá, você acredita que eu mandei? Porque eu estava, na hora, fui ver um negócio no meu celular e me distraí. Então, é um cuidado. Acontece, né, Fernando? Todos nós nos distraímos, né? Não é que é só uma pessoa ou outra pessoa. Se, qualquer pessoa que se acaba perdendo a concentração e focando em redes sociais, você acaba errando, né? A probabilidade de erro é enorme. Então, tomar esse cuidado, sabe? Porque isso faz muita diferença. Né? Depois, retrabalho ou cometer um erro grave e tudo mais, eu acho que é complicado, né? É, não, e assim, né, um outro caso que a gente fala de distração, né, tem pessoas que têm pets, e muitas vezes, quando a pessoa está em casa, a pessoa traz o pet junto com ela para uma aula, deixa no colo, ou o pet fica atrás. Eu já vi grandes executivos perderem a concentração, porque a pessoa estava falando e o gato passou atrás. Ou então o cachorro levantou a cabeça e apareceu no meio da live, assim, da videoconferência. Então, assim, é legal ter o seu pet? É legal ter o seu pet, mas no momento que você está ali numa conferência, é sério, é de trabalho. Hoje em dia todo mundo fala assim, ah, que legal, é bacana. Mas no fundo, no fundo, a pessoa está falando ali, putz, mas será que era a hora dele estar com o pet no colo? Eu acho que soa muito estranho. Então, é um cuidado muito grande que tem que tomar para que isso não aconteça. Né? Deslizes podem ocorrer? Podem. Mas, se nós tivermos uma precaução, isso é uma dica que eu passo. Tomar um cuidado com isso. E por exemplo, o seu filho ou sua filha, eles ligariam para você no seu trabalho pedindo ajuda com algum problema insolúvel de matemática? Não sei, talvez não. E aí você está em casa, eles acabam aproveitando. Então, na verdade, doutrinar as crianças também. Porque eles precisam de ajuda. Nós, pais e mães, temos essa obrigação de ajudar. Mas é apenas colocar horários, né? Eu acho que... Porque o que vai acontecer? Você para o seu trabalho, ajuda a criança e você já se desconcentrou todo. Depois você vai ter que retomar o assunto que você estava fazendo. Então, não seria mais simples você dizer daqui meia hora, daqui uma hora, e aí, então, você não perde sua concentração, nem o seu pensamento, sua linha de pensamento, e depois você ajuda seu filho, sua filha. Então, eu acho, como uma sugestão, eu acho que seria melhor, né, se você conseguir doutrinar ou até colocar essas regrinhas que são simples, mas que fazem muita diferença na hora. É, um dos principais pontos do home office é isso, né? É manter a concentração no trabalho. É conseguir, né? A gente vê que as pessoas que conseguem trabalhar no home office são aquelas pessoas que conseguem ter essa educação para se concentrar nas atividades. Uhum. Então, é muito importante isso, a concentração. E a concentração, ela vem da forma que você consegue ficar ali. Quantas vezes no seu ambiente de trabalho você tem aquela pessoa que fala e tira a concentração dos outros e você se sente incomodado com isso? Agora, no home office, a gente tem que trabalhar nisso para que a nossa família não atrapalhe a nossa concentração. Né? E a gente consiga ter o início, meio e fim das atividades. Então, eu comecei uma atividade, eu vou finalizar ela. Então, papai, como a Marisa falou, me ajuda numa atividade de matemática, de português, do que for que seja. O papai está finalizando uma atividade e daqui a pouco eu te ajudo. Então, é tentar finalizar as atividades. Porque senão, fica aquele monte de trabalho incompleto e aí depois você vai virar à noite, você vai ter que se concentrar em um outro horário para trabalhar,
Então, é importante finalizar as atividades, né, Marisa? Sim, exatamente. Porque senão, bye-bye produtividade, né? Você está sendo improdutivo. Porque você está solucionando metade de cada coisa. Então, a atividade do seu filho e o seu trabalho. E você desconcentrou, aí você vai ter que retomar aquilo, você vai voltar vários passos para trás. Então, a produtividade, ela cai horrores, né? Lembrando que é um momento que existem descontos para erros, porque todo mundo sabe que é um modelo novo de trabalho para todos. Mas só que tem alguém do outro lado olhando o que está acontecendo. Eu sempre gosto de falar essa palavra. Tem alguém do outro lado olhando o que está acontecendo. O seu resultado está sendo visto de alguma forma. Sim, exatamente. Um outro ponto que é importante também é não ficar concentrado no seu dia a dia, somente isso, e esquecer que existem colegas, existe seu chefe, existe sua equipe. Então, a comunicação entre todas essas pessoas é muito importante. Você estabelecer interações com quem quer que seja que você trabalhe. Então, chefe, colegas, clientes, fornecedores, porque muitas vezes você está ali, enfiado no seu trabalho, preocupado com a produtividade, porém, esquece que você tem uma equipe. A equipe é carente e, nesse momento, ainda pior. Muitas pessoas, eu tenho ouvido muitas pessoas achando que vão ser demitidas, porque meu chefe não fala comigo. Muitas. Então, tomem esse cuidado. Comuniquem-se com as suas equipes. Tem um critério, um dia sim, um dia não, ou quando tem problemas gritantes, quebre-se um dia sim, um dia não, mas não deixem de falar com as equipes. Óbvio, não deixem de falar com o seu chefe, mas eu diria que nesse todo, a equipe é o mais importante, né? Porque eles estão ali esperando coordenadas, esperando você fazer um double check nas atividades, enfim. É como um dia a dia no trabalho, no escritório, que acontece isso, né? Então, se policiem com essa sistemática de se comunicar com as pessoas, né? Lembre-se de que você existe. O trabalho remoto, ele pode ser uma armadilha, porque se você se torna apenas e tão somente o desconhecido atrás de um computador. Então, quando possível, faça uma reunião presencial com cliente e fornecedor. Enquanto não é possível, você faz online. Uhum. E eu falo principalmente para quem é gestor de pessoas, né, Marisa? Eu tenho alguns casos aí de pessoas que a gente conversa, que vocês sabem que tem pessoas tomando remédios nesse momento para segurar a ansiedade por falta de informação do gestor. Olha que triste isso, né? Pessoas que como você falou, que tem sentimento que serão demitidas, desligadas. Tem pessoas com sentimento de que não estão participando de tomadas de decisão da empresa. Tem pessoas que estão se sentindo inutilizadas. Tem pessoas que estão se sentindo preteridas para as atividades, para projetos. Então, é muito importante que o gestor ele tenha um papel de comunicar, de estar presente, estar próximo dos seus profissionais, né? E uma coisa importante, ter um único canal de comunicação. Né? Nós passamos por um momento agora que nós nunca sabemos aonde que chegará a próxima mensagem. Ou vai ser via WhatsApp, ou vai ser via Telegram, ou vai ser via e-mail, ou vai ser via LinkedIn, ou vai ser via Hangout, ou vai ser... Tem muitos meios de comunicação. Então, você que é o profissional e o gestor, tente manter um único meio de comunicação para que as pessoas saibam como te localizar, como te achar. Né? Então, às vezes, o gestor manda ali no grupo, é muito importante. Os grupos hoje eles estão sendo um meio de comunicação muito importante para as pessoas. Nós até fizemos uma live, né, com uma diretora de RH, que ela falou que ela criou grupos para todos os níveis da empresa, para que as pessoas recebessem a comunicação da mesma forma em tempo real do que está acontecendo nesse período. Então, grupos, eles são importantes, mas ao mesmo tempo, ele tira a parte pessoal ali de você ser a pessoa direta conectada. Então, o grupo, às vezes, a pessoa está falando para um ou para vários.
é importante que você, gestor, que você, pessoa que está trabalhando no home office, tenha um contato direto com alguma pessoa, não só mande informações no grupo. Então, mande uma pessoa, pode ser por WhatsApp, bom dia, e aí, como é que estão as coisas, como é que você está, está tudo bem hoje? Então, é ter esse contato, é o que a Marisa falou. Hoje, né, que nós estamos ainda no período de distanciamento, utilizando a tecnologia, mas assim que tiver, é importante ter um contato pessoal. É importante que a empresa saiba que você existe. Né? E a gente sabe, Marisa, a gente que trabalha em RH, a gente sabe que para um crescimento dentro de uma empresa, é muito importante o relacionamento. Né? Quando, sim, o gestor ele for opinar por quem ele irá promover ou uma coisa, um dos pontos é com quem ele se relaciona bem, com quem, uhum, ele, além da parte técnica, da parte comportamental, de todos os outros requisitos de entrega, de tudo, essa parte de relacionamento, ela é muito avaliada nas empresas. Com certeza. Eu também acho, e isso faz muita diferença, né? Porque você tem um relacionamento, você consegue muitas coisas, tanto para você como para a empresa. Então, isso facilita muito, né? Você tem entrada com as pessoas das outras áreas, você facilita, uhum, um processo dentro da empresa, você acaba aumentando produtividade, você minimiza vários passos, vários processos e tudo mais. Tem várias coisas positivas, né? Um ponto positivo também... Por que que as grandes multinacionais, né, principalmente farmacêuticas, que tem pessoas espalhadas pelo Brasil inteiro, por que que eles fazem convenções anuais? Ou convenções semestrais? Exatamente. Né? Eles pegam todo mundo dentro de um hotel para ter interação entre as pessoas, para que as pessoas saibam qual que é a importância do trabalho de um para o outro, né? O quanto que o trabalho que eu estou fazendo, ele vai gerar um resultado no trabalho do outro. Então, essa interação é importante. Então, eu pego muito esse exemplo das convenções. As convenções, elas têm um propósito, que é esse, é manter as pessoas conectadas. Com certeza. Desculpa, Marisa, eu cortei o que você... Imagina, que isso? Não, estamos batendo papo, né, Fernando? É um ponto também importante, você ter uma lista de tarefas, né? Eu não sei se vocês costumam fazer isso, mas eu acho que isso ajuda muito. Então, tanto no escritório físico, antigamente, como hoje no seu escritório aqui em casa. Faça uma lista de tarefas. Disciplina é a palavra-chave. Então, você tem que ter a disciplina do horário, a disciplina de ter o seu escritório e a disciplina de ter uma lista do que você vai fazer. Então, trabalhar em casa pode gerar distrações que afetam sua produtividade. Isso é muito fácil. E aí, então, essa lista, em casa, ela é ainda mais efetiva e mais necessária do que no escritório que você tinha antes. Exatamente para você não perder essa concentração, né? E a distração vem muito fácil. Então, tem uma lista exequível, né? Que seja, que você consiga executar, né? De tarefas a ser realizadas durante o dia e obrigue-se a cumpri-las. Acontece de você, isso acontece com todo mundo, eu tenho certeza, de você falar, nossa, não consegui terminar todas, mas uma delas ou duas vão passar para o dia seguinte. Isso que é importante, é não você esquecer essa atividade e pronto, né? Mas fazer o máximo para você cumprir aquelas atividades que você planejou para aquele dia. Então, essa é uma boa forma de manter-se produtivo e disciplinado, mesmo no conforto da sua casa, tá? E não deixar que o seu home office acabe se transformando em um fardo, que aí no final do dia você fala, meu Deus, ó vida, ó céus, ó azar, não consegui fazer nada daquilo que eu me programei. Mas, na verdade, você não se programou, né? Você se perdeu. Exatamente. Então, esse é um ponto que a gente aprende muito nos treinamentos de gestão de tempo, né? Então, você tem ali uma lista, você faz um cheque em cada atividade. Sobrou para outro dia, no outro dia você começa com aquelas atividades. E aí, sobrou, você começa com aquelas atividades. Mas tem um ponto muito importante, viu, Marisa? Quando você fala de lista de atividades, ter essas atividades no mesmo local. Porque eu já vi pessoas que têm
um bloquinho de anotações, tem um caderno e tem uma agenda e tem a agenda do Outlook. E a aí, pessoa se perde. Atividade se perde. Ela coloca numa agenda, no local. É. Quando chega no final da semana, ela não fez um monte de coisa porque estava no outro local, ela não viu que estava no outro, ela deu prioridade para um. Então, assim, tenha um único caderno, um único local para escrever as coisas. Isso é muito importante. Sim, com certeza. Depois, se alguém quiser escrever aí, a gente depois manda um caderninho da Gluck, tá bom? É uma boa ideia. Para ajudar nas atividades. Um outro ponto, você fazer pausas, como eu já comentei no começo. Então, trabalhando no escritório, longe de casa, de vez em quando você dá uma levantada, vai na sala do seu colega, toma um café, pega uma água, adota esse hábito também em casa. Por que não, né? Eu vou fazer uma pausa de 10 minutos, vou tomar um café, vou olhar na janela. Uhum. Vou regar minha planta, 10 minutos, vou tomar o café regando minha planta. Qualquer coisa que seja, mas assim, essas pausas, elas são fundamentais para você espairecer e oxigenar o teu cérebro, né? Então, também pode ser úteis para você te ajudar a resolver um problema aparentemente insolúvel. Então, dá essa pausa e você vai conseguir oxigenar o teu cérebro. Isso vai ajudar bastante. Então, sabemos que trabalhar em casa, Fernando, é muito desafiador, né? Para a produtividade. Mas não se cobre tanto assim, sabe? Não seja tão duro consigo mesmo. Evite passar muitas horas trabalhando, o olho grudado no computador. Você não vai produzir. Sinto muito te dizer, você não vai produzir. Você tem que saber dosar. Isso é muito importante. Disciplina, né? Tem que ter disciplina. É a grande segredo. Exatamente. Né? Usar. E essa parada que você comentou, ela é muito importante. Até não só para a mente, mas para o corpo físico também. Então, é importante a gente movimentar um pouco o nosso corpo para que a gente não crie outras doenças, né? E uma coisa importante, Maria, você sabe que quando a gente está aqui olhando para o computador está emitindo para a gente focos de luz. Então, você imagina, é uma doença que vai vir lá para frente, se não, né, nesse home office. Então, a gente está aqui o dia inteiro com esse foco de luz, a luzinha da câmera, a luz que está direta aqui na gente. Então, luz, e assim, e a tela do computador o dia inteiro, né, a gente olhando para ela. Isso vai gerar lá na frente um desgaste na nossa vista. Então, é muito importante que a gente saia um pouco para relaxar também a vista, para relaxar o nosso corpo, para dar... Sim, né, as empresas, muitas empresas que eu conheço têm a ginástica laboral, né? Inclusive, algumas empresas eu era o instrutor da área lá, eu gostava, né, de ser instrutor da área, então, para chamar o pessoal para a ginástica laboral. Então, é muito importante que você faça um alongamento, que você faça, né, porque depois nosso corpo, lá na frente, ele vai pedir algo diferenciado. Então, é importante que a gente faça esse alongamento, que tenha de caminhada, né? Eu já comentei, mas eu coloquei aqui para o pessoal da Gluck, assim, 5 horas ou algum momento, a gente faz uma reunião andando, né? As pessoas estão praticando aí, a gente vai preparar, e aí cada um põe o fone e a gente faz uma reunião. Então é importante movimentar o corpo. Eu vou engatar esse teu comentário para a próxima dica, né? É você buscar contato humano. Então, não estou falando aqui de você sair pela rua, né, Fernando, procurando abraços, né? Vou abraçar todo mundo pela rua porque me falaram que é importante. Não é isso. Mas também, hoje nem pode, né, com o Covid. Exatamente. Mas você também não vai se tornar uma pessoa um brucutu, assim, que eu quero dizer. É uma pessoa que está há semanas em casa, sem tomar um sol, sem tomar banho, roupa mal cuidada, barba sem fazer... sabe, isso vai te deixando para baixo, né? Então, é realmente importante você buscar esse contato humano. Então, quando possível,
evita fazer interações com colegas, clientes, chefe, somente por e-mail. Ainda que seja por computador, mas você vê as pessoas no vídeo, é muito diferente do que você mandar e-mails. Escuta a voz das pessoas, fale também. Então, isso vai te dar vida, né? Trabalhar em casa pode muitas vezes ser solitário, você se sentir muito solitário. Então, evite esse isolamento. E dá para evitar. Não vou ficar o dia inteiro, vou mandar e-mails, WhatsApps, e nada, não vou ver pessoas, não vou. Isso é insalubre, sabe? Eu acho que você pode se policiar e pode fazer diferente. É importante, né, cuidar um pouco da sua vaidade pessoal, você querer colocar uma roupa diferente para aparecer naquele vídeo, para aparecer, né, naquela reunião. Hoje, né, tive exemplo, né, Marisa, depois de 130 dias, né, trabalhando home office, eu iria para São Paulo, acordei, quando eu estava saindo, a Marisa me ligou e falou: Fernando, você está vendo o jornal? O metrô está em greve e tá liberado o rodízio, o trânsito tá ruim. Aí eu, né, revi e falei: não, realmente, Marisa, acho que amanhã. Então, amanhã eu vou trabalhar na Google, lá de São Paulo. Então, é importante isso pra gente acordar, colocar um blazer, o homem. Que traz vida isso, né? Né? Passar um gel no cabelo. É muito importante isso. Traz um up aí na nossa alma, na nossa vida, é muito importante. Então, não, exatamente. Falou. E a maioria das lives, nós temos falado isso, né, Fernando? O tema é orientação de carreira, mas muitas vezes nós temos falado isso porque nós estamos numa pandemia. Então, as pessoas levantarem e ter um critério, assim, tomar um banho, se arrumar, colocar uma roupa normal, como se fossem trabalhar, e não ficar de pijama o dia inteiro. Essa coisa de ficar de pijama o dia inteiro te traz para uma coisa muito sem graça, que você não vai sentir que você tem a responsabilidade do trabalho, que você tem que cumprir, porque você não vai fazer tudo isso que nós estamos falando. Você vai simplesmente sentar e ficar trabalhando, sem fazer pausa, sem, sabe? Isso tudo fica no esquecimento, porque você está daquele jeito que você acordou. Psicologicamente, isso não te traz uma coisa saudável, entendeu? Eu posso até ser mais profundo. Eu entendo que se uma pessoa faz isso, ela está no início de um processo depressivo. Ela precisa tomar um grande cuidado, porque é o início de um processo depressivo quando você não quer cuidar de você. Exatamente. Você não tem vontade de cuidar de você próprio, você não vai cortar o cabelo, você não faz a barba para o homem, não coloca uma roupa bacana para ficar sozinho em casa, né? Mas tomem cuidado, é o início de um processo depressivo. Tem muitas pessoas que moram sozinhas, né? Então, ainda mais, o cuidado tem que ser mais acentuado ainda, porque você mora sozinho, você fica o dia inteiro de pijama e tudo mais, e aí você desliga o seu computador e você não tem com quem falar. Então, assim, é muito sensível isso. É bem, bem tênue, né, essa linha para uma depressão. Um ponto que é importante também, manter o seu local de trabalho organizado. E não pensar assim, ninguém está vendo, porque na vídeo não dá para enxergar o todo e tudo mais. Mas, psicologicamente, aquilo faz mal para você. E também um comentário que o Fernando falou da última vez, né, Fernando? Enquanto as pessoas acham que a câmera não está pegando o todo, muitas vezes ela pega. Exato. E aí, manter organizado. Não, não significa que tem que ter as melhores estantes ou os móveis mais maravilhosos, nem nada. Não, são coisas simples, mas que estejam organizadas. Eu acho que é importante. Exatamente. Não, a gente já viu aí nos próprios jornais de televisão, executivos, aí, ministros, pessoas fazendo lives num lugar que tinha pilhas e pilhas de papéis, mas não era um papel organizado, era papel de um lado do outro, você vê que ninguém sabia o que tinha lá no meio. Né? Então, é uma mensagem que você passa que não é positiva. Né? E muitas pessoas aproveitaram esse momento para fazer uma limpeza nas suas residências de papéis. Eu mesmo joguei, sem brincadeira, uma quantidade boa
de papéis no lixo, que você fala assim, por que que eu estou guardando isso? Né? Eram documentos, contas, que eu paguei há 10 anos atrás, eu estava guardando hoje em dia, gente. A pandemia ajudou para isso, né? A gente tinha aquela metodologia de mentalidade de, vou guardar para comprovar que eu paguei. Hoje em dia não precisa mais. Hoje em dia você gera, nem precisa nem imprimir boleto, você paga, fica lá, fica o comprovante no banco, é tudo eletrônico. Então, não tem mais necessidade de ter impressões, não tem mais necessidade. Então, o lugar organizado começa por aí, de você mudar um pouco a sua mente para que não tenha necessidade de papéis, né? E aí eu cito um caso muito interessante, Marisa. Tava com a minha sogra aqui esse final de semana. E essa semana. E aí ela, porque o documento do carro, eu esqueci num lugar, no outro e tal. Aí eu falei, por que que você anda com o documento do carro na carteira? Ah, porque é um costume. Né? Olha como os costumes são, né? É um costume. Mas você sabe que por que que o pessoal andava antes com o documento do carro, não deixava no carro? Porque quando você, se você tinha o seu carro roubado, e um policial parasse aquela pessoa do carro, ele mostrava o documento e estava liberado. Uhum. Né? Hoje em dia, todos os carros de polícia, todos os policiais, eles têm um computadorzinho ali no carro, eles vão checar a placa daquele carro. É tudo interligado, né? Tem um boletim de ocorrência, aquele carro é roubado. Então, se a pessoa tiver com o documento ou não, ela vai ser parada e ela vai ter problema. Então, hoje em dia, não tem problema nenhum você deixar o documento no carro. Porque aquele documento não vai fazer diferença nenhuma para a pessoa que, né, roubar seu carro, alguma coisa assim. Então, assim, a gente precisa mudar um pouco isso, né? E aí vem com essa parte de organização, né? Mudar um pouco a nossa mentalidade, o que eu necessito, o que, que realmente eu preciso, né? Então, isso é um pouco que... É um exemplo só que eu trouxe, mas é o quanto que a gente se apega a itens do passado que hoje já não tem mais a necessidade. Uhum. Exatamente. E a minha última dica de hoje, Fernando, é: deu o teu horário, saia do trabalho no final do dia. Sua jornada chegou ao fim? Ótimo, perfeito. Levante e vá embora do escritório, mesmo que ele esteja na sua casa. Então, o importante aqui não é se tornar um refém do trabalho, sabe, dentro da própria casa. Se você decidiu que sua jornada de trabalho acaba às 6 da tarde, levante da cadeira às 6 da tarde e vai fazer alguma coisa. Então, o expediente terminou e acabou. Para aquele dia, terminou. Porque senão, a gente fica refém do trabalho, não produz, que é o pior de tudo. Você fica empurrando, empurrando, e você não é produtivo, e a tua efetividade do trabalho não acontece. Exatamente, exatamente. É importante. E até uma dica que eu dou, né? Coloque uma atividade para você fazer, coloque uma meta. Se você gosta de cozinhar, então assim, coloque, você fará o jantar, começará às 6 horas da tarde para a sua família. Se você gosta de fazer um esporte, eu vou andar às 6 horas da tarde. Ou então, eu vou brincar com meu filho em determinado horário. Se você coloca meta, você vai se cobrar disso. Exato. Então, é colocar uma meta para isso. É não ter preguiça, né, Fernando? Porque você em casa... A facilidade do teu cérebro ir para alguma coisa que vai te dar uma preguiça de ficar largado no sofá, não fazer nada e tudo mais, é enorme. Isso acontece com todo mundo. Né? Então, é você forçar. E isso é muito bom. Aí, quando você começa a fazer uma atividade ou vai fazer alguma coisa na cozinha, você percebe como é bom você se ocupar, né? Então, são dicas que eu acho que valem a pena. Aprendemos muito, né? Não somos sabedores de tudo também, mas esse momento é um momento atípico e talvez esse momento atípico seja para sempre, para muitas empresas. Então, vai aí essa dica para realmente você colocar em prática e não apenas ouvir e ignorar, né? Porque, de novo, muitas empresas entregaram os andares, entregaram prédios inteiros. E isso não é à toa, é porque eles vão adaptar as pessoas ao home office. Então,
Então, eu Exatamente. Acho que vale a pena. Eu vou até pegar esse gancho, Marisa, e comentar, né, que eu estou escrevendo um artigo que eu vou subir amanhã sobre uma pesquisa que nós fizemos, né? Nós subimos uma pesquisa pelo LinkedIn da Gluck, perguntando para as pessoas se a empresa que elas trabalham já se manifestou referente ao home office. Olha que interessante, né? Todos trabalharão home office, somente 5% das empresas. Voltarão para o escritório, 20% das empresas. Part home, part office, 41% das empresas. Então, quase metade das empresas, elas adotarão uma parte, alguns dias da semana, escritório, e alguns dias da semana, home office. Uhum. Olha o ponto que mais me pegou aqui. 35% das empresas ainda não têm definido. Nossa, é altíssimo, hein? É um número muito alto. Então, assim, para você não ser pego de surpresa, já se prepare. Por quê? Quase metade das empresas trabalharão parte escritório, parte home office. Uhum. Então, já vai precisar trabalhar home office. E 35% das empresas ainda não definiram. Então, esses 41%, ele pode ultrapassar os 50%. Sim, exatamente. Né? Então, aquele profissional que está na sua residência e tem a necessidade de trabalhar home office, começa a se preparar. Começa a se preparar, que é uma coisa que vai acontecer. Lembrando que nós não somos defensores do home office. Inclusive, nós temos teorias mostrando que poucas pessoas têm essa adaptação para trabalhar no home office. Tem a capacidade e tem a estrutura, né? Então, nós defendemos muito isso, né, Marisa? A gente tem muito estudo dizendo sobre isso. Se vocês olharem os nossos artigos, tanto no blog da Gluck, lá tem muitos artigos que falam um pouco sobre home office. Nós defendemos muito isso, que as empresas têm que tomar um cuidado muito grande de simplesmente falar, agora vai, trabalhe da sua casa. Não. É. Tem que entender o como que... Claro, nós tivemos, né, a palavra que eu falei na última live, nós tivemos o caos office, né, que foi um caos que começou aí. Né? Todo mundo teve a necessidade de ir para o home office. Agora nós estamos num momento que o home office, ele ainda é uma necessidade em partes, porque muitos pais não têm com quem deixar os filhos, né, e nós vamos chegar num momento que o home office, ele vai ser facultativo. Ele vai ser, as empresas, elas vão estar, tem a necessidade ou não. Então, e a grande maioria estão já propensa a isso. Vocês, como eu falei, 41% já disseram que irão trabalhar parte escritório e parte home office. Então, você tem que se preparar. Com certeza. A gente vê aí muitas pessoas já buscando moradia com qualidade de vida, pessoas saindo. Eu tinha um apartamento que eu pagava caríssimo na zona sul de São Paulo para ficar próximo ao meu trabalho. Hoje, essas pessoas estão saindo desses apartamentos que são pequenos, indo para casas mais distantes, ou mesmo apartamento em lugares mais distantes, mas com qualidade de vida, né? E buscando, isso. Então, é buscar, agora eu estou buscando qualidade de vida distante do meu trabalho, antes a qualidade de vida era próxima, agora a qualidade de vida é distante. Olha que louco, olha como mudou em 3 meses. É incrível, né, Fernando? O que é qualidade de vida? Como que isso mudou? Essa pandemia, ela veio para trazer muito... É muito não diria louco. Ensinamento, mas uma mudança drástica. As coisas mudaram totalmente, né? E ainda talvez venham coisas pela frente, né? Que a gente não sabe o que está por vir, né? Mas, enfim, vamos nos adaptando, né? Acho que esse é o importante, né? Só você esperar para ver o que vai vir, né? Tem que se adaptando. Exato. Marisa, nós temos uma pergunta aqui, se temos alguma dica para adaptação de gestão e coaching via home office. Né? Pelo que eu entendi aqui dessa pergunta, é como que nós podemos nos adaptar para fazer a gestão e o coaching via home office. Eu vou responder de uma parte e depois vocês respondem de outra. Tá. Marisa? Eu entendo que, assim, uma dica para adaptar a gestão e coaching via home office é estar presente,
é você se colocar no lugar do outro, é sempre entender qual a necessidade, qual o problema que o outro lado tem, né? Tem uma frase muito, muito forte, né, quando você fala de coaching, que é assim, é sentir a dor do outro, sentir a necessidade do outro, mas com as ferramentas que aquela pessoa tem. O outro tem, exatamente. Né? Então, esse é um ponto muito importante. Então, pô, mas aquela pessoa não consegue trabalhar home office. O que, que ele tem? Assim, quais as ferramentas que ele tem para aquela atividade? Então, é isso que eu falo. É sempre estar presente, próximo, e se colocar no lugar do outro com as ferramentas que ele tem. Marisa, complementa. Também, essa questão do coaching, talvez a pergunta tenha também o sentido de como é que nós faríamos o coaching, ou como que as pessoas fazem o coaching nas equipes e tudo mais, né? É possível, é totalmente possível, é você se adaptar às novas ferramentas, às plataformas, né? Para poder ter as pessoas muito próximas, que esse é o ponto mais importante. E é o que nós temos atendido muitas empresas nesse ponto também, né, Fernando? Realmente, sim, de acompanhar a produtividade das pessoas. Muitas pessoas, e isso não é demérito, gente, não é demérito dizer que as pessoas não sabem trabalhar em home office. Vamos pegar na mão e vamos ajudar. Então, esse coaching, muitas vezes, é o coaching de como que eu vou administrar. Eu sou um líder, por exemplo, não sei, não estou sabendo administrar também a minha equipe. É realmente, então, vamos fazer um coaching com os líderes para realmente, para eles perceberem qual é a importância de estar próximo das equipes. Mas isso tem que ter um clique, né? Então, tem que ter um profissional externo que faça esse trabalho para poder realmente auxiliar, porque as pessoas não estão sabendo fazer isso. E nós também estamos aprendendo, né? Não somos donos da verdade nem nada, mas como nós já temos a formação e tudo mais, isso nos ajuda. Mas não é fácil. Líderes, fiquem próximos das equipes. Vocês não sabem fazer isso, peçam ajuda. Porque não é fácil. Não é simples, a gente sabe. Eu sorri aqui porque é uma coisa que a Marisa sempre me fala. É tirar a pessoa da zona de conforto. Exato, então, chacoalhar o balaio, eu sempre falo, vamos chacoalhar o cesto. Exatamente, quando a gente está ali na nossa, né, o gestor, ele acha que ele está fazendo um trabalho bacana e tal, às vezes para a própria empresa não é saudável ele se expor. Então, é importante trazer um consultor externo para que ele ponha para esse consultor as suas necessidades, as suas angústias, as dores, e tire ele da zona de conforto, né? Que mexa com ele, que, né, uma coisa que a Marisa me ensinou e ela sempre fala, quando a pessoa sai da sessão de coaching, ela tem que sair sempre com dor de cabeça. Com um problema na cabeça ali, com um ponto que mexeu com ela. E aí sim, foi bem feito, né? Eu sempre faço essa pergunta, quando as pessoas saem das sessões de coaching, eu falo, como que você está se sentindo? Como que está a sua cabeça? Às vezes a pessoa fala assim, nossa, eu estou confuso, eu falei, ótimo, a sessão foi maravilhosa, então. Porque o coaching não é simplesmente, não é bater papo, né? Pelo amor de Deus, é muito, muito diferente disso. Então, o coaching tem um objetivo... Toda uma metodologia, uma estratégia. Muito profundo, exatamente. E aí tem uma pergunta aqui, né, da gestão do coach presencial e home office. Qual que é, como que você vê, assim, a diferença deles? Claro que é muito importante ter o presencial, né? O olho no olho ali, sentir e ver as atitudes da pessoa naquele momento. Mas o coaching via teleconferência, via uma videoconferência, ele também é muito rico. E ele está trazendo resultados muito positivos para muitas pessoas. Inclusive, a Marisa pode falar isso, porque eu sei que a Marisa está fazendo coaching com alguns executivos e vem trazendo resultados diferenciados para essas pessoas, né, Marisa?
Sim, eu como você, Fernando, eu tenho, né, todo esse tempo aí de recursos humanos, eu amo o olho no olho, eu acho que isso tem um valor tremendo, né? O corpo fala, os olhos falam também, se você ficar mexendo os olhos, enfim, tem várias estratégias aí, né? Então eu prezo muito pelo contato pessoal. Porém, para mim também foi uma surpresa, esse momento de pandemia, os resultados que a gente está conseguindo nessas sessões por vídeo. Então, não vamos deixar de fazer achando que o olho no olho é a única ferramenta que é eficaz, né? Muito pelo contrário. Desde março, eu estou atendendo pessoas e a gente já está até, alguns executivos já estão tá até finalizando as sessões, né? E a gente está fazendo, não é o olho no olho pessoalmente, mas é o olho no olho no vídeo. Então, ele também traz emoção. Então, também dá para tirar as pessoas da zona de conforto, seja por vídeo, seja pessoalmente. Então, o resultado eu diria que é muito próximo, muito, muito próximo. Respondendo, tem é positivo. Então, se você, profissional, quer fazer um coach, uma orientação de carreira neste momento, não tem necessidade de esperar ter o contato pessoal. Você pode Não. começar agora. Você pode iniciar que você vai ter um resultado positivo. E agora é o momento, viu, Marisa? Eu estou fazendo acompanhamento com alguns profissionais e estou vendo que assim, que as pessoas acham que não, mas muitas pessoas estão precisando de uma orientação nesse momento. Então, Sim. nos procurem. Nós estamos aptos, nós estamos à disposição para ajudá-los, né? Então a gente Com tem aí certeza. um preço bem competitivo, claro que a gente vive disso, então a gente precisa cobrar. A gente tem um preço bem competitivo, então nos procurem, porque esse é um tema muito importante, tá? Marisa, estamos chegando em 1h10. Olha quanto tempo que nós falamos dessa live, hein? O tempo voa, né? O tempo voa, é muito gostoso. Quando a gente fala de um tema que a gente gosta, né? Sobre Exatamente. A gente não pessoas, percebe. sobre o trabalho, né? É muito produtivo. O tempo passa que a gente nem percebe, né? Então, Marisa, antes de eu passar aqui as palavras finais aí para falar um pouco, né, dos próximos passos de nossas lives, gostaria que você fizesse uma consideração final. Como você acabou de dizer, né, quando a gente fala de temas que são sensíveis, são os soft skills, né, que nós falamos um dia desses também, né, Fernando? Que são os comportamentos e as preocupações e o que fazer e o que não fazer. Eu queria apenas passar um recado para as pessoas. Não relaxem sobre esse tema que nós falamos hoje, porque esse tema, ele pode desencadear problemas para você, problemas pessoais, problemas na empresa, de você não produzir, não conseguir. Fique muito focado, escutem assim com muito carinho, escutem novamente a nossa live, que ela fica gravada, né, Fernando? Sim. E sigam esses passos, porque assim, o sucesso está nas nossas mãos, sempre. Depende de nós. E muitas vezes uma sugestão que parece uma coisa banal e tudo mais, não é. Acreditem. Façam por merecer, né? Porque isso tudo faz muita diferença. Perfeito, perfeito. Marisa, eu quero finalizar fazendo um agradecimento a todas as pessoas que estão nos acompanhando, né? Hoje a nossa área de marketing nos passou um número aí que nós ultrapassamos 3.500 visualizações dos nossos vídeos e foram só seis até agora. Eu sou humilde, né? Assim, eu acho que é um número espetacular. Quando eu vi esse número, eu pulei de alegria. Eu Eu falei, também nossa, acho que é maravilhoso. né? A gente fez apenas seis lives de orientação de carreira e nós já ultrapassamos 3.500 visualizações dos nossos vídeos. Isso daí é sensacional. Então, os nossos vídeos eles ficam na plataforma do LinkedIn, no Facebook, YouTube e no blog da Gluk. Então, diversas plataformas onde que as pessoas podem assistir. Então, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que nos acompanham. Uma coisa que vocês perceberam, nós tínhamos a nossa live quinzenal era de segunda. Nós mudamos para terça, para adaptar um pouco as nossas agendas e também por conta da outra live que nós fazemos. Então, a partir de hoje, nós temos acho que duas lives agendadas em datas diferentes, dias diferentes, mas nós estamos programando todas as nossas lives para terça-feira.
Então, quinzenal será orientação de carreira, e a outra semana, uma semana orientação de carreira, outra semana com convidado especial. Uma semana orientação de carreira, outra semana com convidado especial. Então, é um trabalho muito grande de preparação, de dedicação, para trazer sempre para vocês histórias, relatos e ideias consistentes. Muita informação, né? Insights consistentes. Então, é isso que nós esperamos, que vocês estejam gostando das nossas lives. Hoje nós tivemos um feedback sensacional, essas 3.500 visualizações, três vídeos. E gostaríamos muito de pedir, principalmente, que vocês compartilhem esse vídeo com pessoas que estão no mercado de trabalho, pessoas que estão trabalhando, que estão precisando de um auxílio. Nós temos um suporte, nós temos uma equipe muito consistente que pode ajudar essas pessoas. Então, peço para essas pessoas nos procurarem. A gente tem aí planos bem bacanas que essas pessoas irão gostar e irão se desenvolver. Então, até hoje, a Marisa, ela, a diretora da área e responsável da nossa sócia da área de desenvolvimento humano, nós não perdemos nenhum profissional por conta de valores. Então, venha, vamos conversar. A gente tem aí planos, tem processos que a gente pode fazer diferentes. O que nós queremos é ajudar. Okay? Com certeza. Então, uma ótima noite a todos. Como a Marisa falou, se cuidem para o home office, porque ele pode iniciar ou finalizar o contrato de trabalho. Ele pode iniciar ou finalizar o relacionamento interno dentro da sua casa. Então, tome muito cuidado com o home office. E, para finalizar, já faço o convite para vocês. Amanhã estarei falando sobre home office numa live com a WeWork, que é um de escritório compartilhados, que é um momento que muitas pessoas, muitas empresas estão buscando. Então, se inscrevam. Eu compartilhei no meu LinkedIn, nas minhas redes sociais, para essa live de amanhã com o WeWork. Então, será um prazer receber vocês lá amanhã também. Ok? Pessoal, boa noite. Marisa, muito obrigado. Sempre obrigada. Um grande prazer ter esse tempo aqui, batendo esse papo contigo. E vamos ver se a próxima a gente faz pessoalmente, que a gente tentou hoje, mas não conseguimos, Boa noite. Boa noite. Muito obrigado. Obrigada a todos. E uma ótima semana. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigada.